Deu de cara com Black Wolf, meu irmão. É aquele momento que não passa nem sinal de Wi-Fi. Para alguns não passa nem um coco da Bahia. Mas se liga, meu irmão, no olhar do bicho. O cavalo treme todo. Até porque, cara, a gente só tem esse momento do registro. Mas pode ter certeza que aonde tem um, tem mais. E lidar com uma alcateia é algo realmente muito complicado. Então, o melhor que você tem a fazer é recuar. E o cavalo sabe muito bem disso.